temos clientes aqui, a Unisinos, né, que fazem operações de adiantamento de câmbio em operações de importação e exportação, mas eu tenho conhecimento de clientes do Vale dos Sinos, né, que têm sofrido, né, com essa instabilidade, que tem ocasionado no mercado exterior. As indústrias hoje que produzem e que acabam com uma baixa do dólar produzindo e ofertando ao mercado interno alguns produtos que concorrem com produtos internacionais, né, elas acabam perdendo com a baixa do dólar, porque os clientes acabam buscando fora do país. Só que as empresas de exportação, né, elas estavam ganhando com a alta do dólar, porque elas conseguiam exportar e ganhar altos lucros em relação aos produtos nacionais que iam para fora. Hoje nós temos percebido nas operações que a gente tem diminuído, né, a quantidade de operações de ACC e ACE, que são as operações de adiantamento de câmbio, que as empresas que importam e exportam acabam utilizando esse crédito. Elas diminuíram pela própria instabilidade e incerteza em relação ao mercado externo. As pessoas físicas, a gente tem casos de clientes na agência que têm investido fora do país, aproveitando a baixa do dólar. Você tem algum cliente que estava investindo, deixou de investir por causa da alta? Tem esse mesmo cliente que acabou de investir nesta semana, aproveitando a baixa do dólar. Ele já há algum tempo não havia enviado dinheiro para fora do país em função da alta, né? Esperou a baixa para aproveitar essa oportunidade para mandar o dinheiro e ter um lucro razoável. Seria com alguns bancos internacionais que fazem a interlocução entre os nossos clientes, né? E já tem também alguns escritórios no exterior, inclusive nos Estados Unidos, e uma parceria forte com um banco português, que também nos possibilita, nos permite realizar esse tipo de operação. Eu sou o Carlos Miller, tenho 30 anos, sou formado em economia pela URGS e sou analista-chefe aqui da Geral Investimentos. Você poderia falar sobre a oscilação do dólar? Se ele afeta a exportação, o câmbio, de que maneira que ele está agindo no Brasil? Bom, o dólar, ele, ao longo desse ano, ele teve variações muito bruscas, ele teve picos acima de R$ 4,00. Agora ele está, ao longo do dia de hoje, ele chegou a oscilar nos R$ 3,75, o dólar comercial. A nossa expectativa é de que ele volte a subir, então esse patamar de R$ 3,75, ao longo do tempo ele não deve se sustentar, deve atingir patamares maiores, o que favorece empresas exportadoras e prejudica empresas que tenham custos atrelados a dólar. Quem importa matéria-prima tende a ser prejudicado por essa oscilação do dólar. Bom, a tendência que as pessoas investam em empresas, a expectativa, né, e o movimento que a gente tem visto, é que as pessoas investam em empresas que sejam expostas a dólar. Então, exportadoras têm sido favorecidas. E não necessariamente só exportadoras, mas exportadoras de setores que estejam performando bem lá fora. Por exemplo, papel e celulose. É um setor que tem sido bem demandado no exterior e são empresas que têm tido boas performances. Então, essas empresas têm tido boas demandas e boas valorizações esse ano.